Boa noite a todos, que a paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. É sempre uma alegria estarmos aqui reunidos em nome de Jesus, ainda mais nas vésperas do Dia das Mães, não é verdade? E vamos tratar do tema reencarnação, que na verdade é um tema muito antigo. Muitas pessoas precocemente alegam que ser uma invenção do Espiritismo, né? Mas, na verdade, trata-se de um tema milenar. Em todas as épocas da humanidade, sempre houve o conhecimento da reencarnação. Logicamente, não com todo o aparato, o aporte e a técnica que a doutrina espírita nos propõe. Mas, de maneira rudimentar, assim como todos nós, no nosso crescimento, quando somos bebezinhos, vamos aprendendo devagarzinho, assim a humanidade também foi se instruindo a respeito da reencarnação de acordo com as oportunidades benditas que o plano espiritual foi oferecendo. Nós temos lá, através do livro dos Vedas, que na verdade, segundo alguns historiadores, data-se mais de 15 mil anos atrás, os primeiros rudimentos a respeito do conhecimento da reencarnação, né? Então, lá no hinduísmo, assim como a alma encarnada passa seguidamente neste corpo, da infância à velhice, a alma passa para um outro corpo após a morte. Isso está lá em Bhagavad Gita, capítulo 2, versículo 12 e 13. Então, como já falei para vocês, são livros milenares. E veja que ali já estava se falando a respeito da reencarnação. Hoje eu vou me aprofundar um pouco a respeito do tema. Não vamos ficar apenas na parte filosófica, nós vamos entrar também na parte científica. Já o hermetismo, né, no Antigo Egito, fala que se os corpos se dissolvem, não é para que sejam destruídos, mas renovados. Isso está lá em Corpus Hermeticum. Então era um extremegista, quando começou a trazer ao mundo a sua filosofia, já falava de alguma forma sobre a reencarnação. E nós temos, através de Siddhartha Gautama, né, no budismo, o que ele chama de samsara, que na verdade é um ciclo, a qual muito parecido com o que hoje nós falamos, né? E nesse ciclo de samsara tem lá, nesse sutra budista, que pela cessação do nascimento cessam a velhice e a morte, e o pesar, a lamentação e o sofrimento. Então diz lá que o ciclo de samsara é um ciclo em que a alma é necessário reencarnar até o momento que não mais precisará reencarnar. Atingindo esse ciclo, então ele chega num estado de iluminação, muito parecido com o que nós chamamos de estado de espírito puro. Então vamos observar, né, que muitas religiões e doutrinas aceitam a reencarnação. O jainismo, que é uma doutrina hindu, é muito antiga também, também fala a respeito da reencarnação. Nós temos o taoísmo, que é uma antiga religião chinesa. Nós temos o judaísmo e a cabala. A cabala, ela se fundou dentro do judaísmo, né? Que também fala a respeito da reencarnação. E mais recentemente, a Seisho Noye, que é uma doutrina que nasceu no Japão em 1930, também nos fala a respeito da reencarnação, no culto aos antepassados e assim sucessivamente. E os teosofistas, que na verdade começou com Manuel Swedenborg e depois a Helena Blavatsky, que foi quem fundou essa filosofia, que também adota a reencarnação. E nós temos essa religião, né, afro-brasileira, a qual os escravos da África trouxeram e se adaptaram à nova terra brasileira. E aí surgindo posteriormente a Umbanda, que foi um sincretismo com as nossas religiões cristãs. Então veja, todas essas religiões falam a respeito da reencarnação. Mas então vamos adentrar a respeito do assunto, né? Na verdade, a reencarnação é uma preparação. Uma preparação de algo muito importante a qual o espírito, estando na espiritualidade, se propõe a fazer. Então, toda preparação exige um cuidado, exige um método, uma disciplina,
E todos que reencarnam sempre estão sobre esse auspício dos cuidados divinos. Isso significa dizer que ninguém reencarna para matar, ninguém reencarna para roubar, ninguém reencarna para ser corrupto, ladrão e assim sucessivamente. Ora, então por que que acontece tudo isso? Acontece tudo isso porque as pessoas se perdem nas suas dificuldades, sobrevêm as suas velhas fraquezas morais, esquecendo os planos auspiciosos da reencarnação. Mas todo mundo reencarna para o bem. Então, esse plano inicia-se com a escolha dos futuros pais e familiares, em função dos compromissos dentro dos princípios de causa e efeito. Então, aquela história que eu não pedi para nascer nessa família, é um tremendo erro, né? Na verdade, há um compromisso, sim, com todos os entes familiares que se combinam previamente no plano espiritual, traçando um roteiro sempre segundo a lei de causa e efeito. Hoje, o meu pai, evidentemente, em outras épocas, não foi meu pai, pode ter sido meu irmão, pode ter sido a minha esposa, porque há também essa problemática em nós mudarmos o sexo na reencarnação. Então, estamos, vamos dizer assim, trabalhando um círculo de renovações dentro de um próprio seio espiritual familiar. O que significa dizer que o contexto familiar vem reencarnando já há um bom tempo, a fim de todo o grupo ir se desenvolvendo espiritualmente. Então, é muito mais fácil a gente se desenvolver coletivamente do que se desenvolver isoladamente. E por causa disso, então, é que nos propomos a reencarnar no mesmo grupo durante um determinado tempo, até que esse grupo atinja, vamos dizer assim, um nível de superioridade, e aí meio que há uma independência nesse contexto. A elaboração do programa reencarnatório a realizar-se no plano físico, tendo em vista os objetivos educativos a serem atendidos. Então, nós vamos reparar lá que na questão 258 do Livro dos Espíritos, está bem claro ali a existência de um planejamento, de um contexto em que se escolhe as provas que se irá passar. Então, em vista disso, essa elaboração do programa reencarnatório vai sempre depender dos erros e dos acertos que todos nós cometemos. Obviamente que quanto mais evoluída é a criatura, mais acertadamente é esse roteiro reencarnatório. E quanto menos evoluída, o inverso. Então, nesse sentido, o que que acontece? Há um suprimento por parte da espiritualidade de luz, a fim de alguma forma que se escolha errado, seja suprido. Então, por exemplo, eu vou reencarnar num corpo maravilhoso, tendo em vista tratar a minha vaidade. Veja, uma prova difícil, né? Como é que eu vou tratar a vaidade sendo belo, não é isso? Então, muitas vezes, quando eu escolho determinada prova, há, por parte da espiritualidade, conselhos para que, eventualmente, haja modificações nesse roteiro de forma a nós acertarmos mais corretamente. Então, às vezes, lá a gente escolhe um corpo belo e aí chega o mentor, olha, se eu fosse você, coloco o nariz um pouco tortinho, coloco um olho meio vesguinho, para que, então, de alguma forma, a gente seja mais bem sucedido. E por que isso? Porque a visão, por parte da espiritualidade de luz, é muito mais profunda, mais globalizada e com mais acuidade espiritual. Isso é óbvio, né? Na medida em que a gente vai aprendendo as coisas, há outras pessoas que sabem mais do que nós. Então, muitas vezes, aceitamos esses conselhos e outras vezes não aceitamos conselhos. E isso é permitido porque também faz parte do processo do trabalho com a humildade, com a resignação e assim sucessivamente. Então, a prévia escolha ou determinação do sexo genético que verificar-se-á de acordo com as características kármicas estabelecidas. Então, muitas vezes, nós como espíritos eternos, que todos somos, precisamos estagiar em ambos os sexos. Porque cada um oferta determinadas qualidades de aprendizado que um não tem. Então, como evoluir, como ser de perfeitos como o Pai Celestial é, se não temos as experiências de um e vice-versa? Então,
é óbvio que todos nós temos que participar em todos os âmbitos de experiência reencarnatória, inclusive nos sexos diferenciados, para que através dessas experiências nossa alma eterna, nosso espírito eterno consiga aprender coisas que só um é capaz de oferecer. Bom, nós vimos até agora o projeto, não é verdade? A preparação, a maneira pela qual todos nós nos preparamos, uns com mais detalhamento, outros com menos, mas todos nós nos preparamos. Né? Em vista disso, então, agora vamos partir para a execução. Então, como é que acontece? Inicia-se um clima psicofísico e emocional dos futuros pais procurando estabelecer as melhores relações de afinidade. Na prática, o que significa isso? Vamos supor, então, que eu vá reencarnar na família Y. Começo a visitá-los. Começo a participar do ambiente familiar. E nesse ambiente familiar, troco carícias, abraço os meus futuros pais, começo a sentir o clima daquela família, começo a vivenciar as dificuldades que aquela família possui, porque, obviamente, estarei lá em breves momentos, em breves tempos. Então, muito que justo, eu começo paulatinamente a sondar aquele ambiente psicofísico daquela casa para ir me adaptando. Então, muitas vezes, a gente começa a pensar determinado casal, ah, mas não seria bom nós termos um filho? Mas será, meu amor? Talvez esteja cedo demais. Ah, mas seria bom ir estreitar nosso relacionamento? Naquele momento, com certeza, haja ali a visita do futuro reencarnante que já está sugerindo que em breve estará presente naquele ambiente familiar. Porque está sentindo o quê? O clima psicofísico do ambiente, sugerindo ideias e já se afinando pelo espiritualmente falando. Aí o futuro reencarnante começa a entrar num processo muito interessante, geralmente em departamentos específicos, que nas colônias muitas vezes chama departamento da reencarnação. Então, são departamentos onde há técnicos especializados no trato dos planos reencarnatórios, dos mapas biológicos dos futuros corpos e dos processos de diminuição perispiritual. Então, aquele candidato a reencarnante começa a receber os futuros fluidos necessários para começar o seu processo reencarnante. E aí, então, começa a ver a miniaturização perispiritual. Redução da forma perispirítica, processo semelhante ao da redução intramolecular do hidrogênio, da condensação do vapor. Isso está lá no livro Entre o Céu, Entre a Terra e o Céu, do Francisco Cândido Xavier. Então, vamos supor a seguinte situação. Todo mundo conhece aqui o vapor de água, não é verdade? O vapor de água está na sua forma vaporosa e ele começa a sofrer um processo de pressão e condensação e ele vai diminuindo até atingir o estado de condensação máxima, que seria o gelo, não é isso? Então, é um processo muito parecido. Nosso perispírito começa a ser encolhido por forças fluídicas magnéticas e ele reduz mais ou menos o tamanho de quase 2 palmos, o tamanho praticamente do feto que irá nascer. E aí, continuando, né, começa a ocorrer as operações de imantação e ligação do perispírito reduzido ao célula-ovo e sua respectiva fixação ao útero materno pelos mentores e processos biofísicos naturais. Então, o que, que acontece neste momento? Então, está lá o casal, após aquele momento em que muitas vezes é isolado pela espiritualidade superior, porque é um momento sublime e particular do casal. E após esse momento, então, os técnicos se adentram à câmara onde está o casal. E ali, então, após a cúpula,
O homem ejacula quase 300 milhões de espermatozoides no canal vaginal. A partir desse momento, o que que acontece? Há uma corrida, não é verdade? Para o encontro dos dois gametas, para se formar o chamado zigoto. Mas, antes disso, o que que aconteceu? Os técnicos fizeram uma imantação daquele perispírito miniaturizado ao óvulo materno. Ele é acoplado por laços fluídicos e está ali naquele momento, já esperando e praticamente atraindo, naquela corrida fantástica de espermatozoides, o que virá a ser o mais propenso dentro da sua escolha reencarnatória. Depois nós vamos ver um filminho aqui da reencarnação de Segismundo, que está lá no Missionário na Luz, que ele explica direitinho a respeito disso. O reencarnante ou os mentores atraem o gameta masculino, espermatozoide, portador das informações morfogenéticas compatíveis com os mapas do futuro corpo. Então veja que interessante. Até algum tempo atrás, a ciência nos fala que é aquele espermatozoide que vence os outros e que rompe, né, o óvulo feminino era o mais forte e o mais capaz, não é isso, Pesadelo? Dos 300 milhões que são colocados nessa corrida fantástica, vence o mais capaz, o mais veloz. Na verdade, não é isso que acontece. Na verdade, vence aquele que contém a sequência genética, o código de DNA exatamente igual ao plano biofísico quando estava na espiritualidade, se estabeleceu para o seu futuro corpo. Então, vai vencer se, por exemplo, a pessoa deve nascer com uma deficiência de uma perna, vai nascer aquele que contém a sequência genética com a deficiência para que durante a formação do membro inferior ele se forme de uma maneira defeituosa. Então, o espírito reencarnante atrairá o gameta exatamente que possui aquela sequência especial a qual está vinculada ao seu código e ao seu mapa biológico. Quando ele não tem a condição de fazer isso, quem faz são os mentores que estão assistindo aquele momento, como nós iremos ver agora nesse filme. E outra coisa interessante, e o que que acontece com os mais de 300 milhões de espermatozoides que estão ali? Será que eles são dispersados? Veja como a natureza é sábia. Então, o óvulo absorve o fluido vital daqueles mais de 300 milhões de espermatozoides para compor, vamos dizer assim, o seu armazenamento de fluido vital para a determinada período de vida que está estabelecido nos planos reencarnatórios. Então, todo aquele fluido vital que está ali, todo ele é absorvido pelo óvulo para que então haja, vamos dizer assim, uma quantidade de fluido suficiente para a vida em que a pessoa estabelece. Ele demora um pouquinho para começar, mas ele vai começar. Mas está nesse livro aqui, ó, Missionários da Luz. E a voz do rapaz é horrorosa, me perdoe. Auxiliado pelo concurso magnético do mentor Kieran Souza, passei a observar as minúcias do fenômeno da fecundação. Através dos condutos naturais, corriam os elementos sexuais masculinos em busca do óvulo, como se estivessem preparados de antemão para uma prova eliminatória em corrida de 3 milímetros aproximadamente por minuto. 3 milímetros por minuto é uma velocidade que ocorrem e que seguiam em massa para frente em impulso instintivo na sagrada competição. No silêncio sublime daqueles minutos, compreendi que Alexandre, em vista de ser o missionário mais elevado do grupo de operação de auxílio, dirigiu os serviços graves da ligação primordial. Segundo depreendi, ele podia ver as disposições cromossômicas de todos os princípios masculinos em movimento, depois de haver observado atentamente o futuro óvulo materno, prescindido ao trabalho prévio de determinação do sexo do corpo ao organizar-se.
Após acompanhar profundamente absorto no serviço a marcha dos minúsculos competidores que constituíam a substância fecundante, identificou o mais apto, fixando nele o seu potencial magnético, dando-lhe a ideia de que o ajudava a desembaraçar-se dos companheiros para que fosse o primeiro a penetrar a pequenina bolsa maternal. O elemento focalizado por ele ganhou uma nova energia sobre os demais e avançou rapidamente na direção do alvo. A célula feminina que, em face do microscópico projetil espermático, se assemelhava a um pequeno mundo arredondado de açúcar, amido e proteínas, aguardando o raio vitalizante, sofreu a dilaceração da cutícula, a maneira de pequenina embarcação torpedeada e enrijeceu-se de modo singular, cerrando os poros tenuíssimos, como se estivesse disposta a recolher-se às profundezas de si mesma, a fim de receber face a face o esperado visitante e impedindo a intromissão de qualquer outro dos competidores que haviam perdido a primeira posição na grande prova. Sempre sob o influxo luminoso magnético de Alexandre, o elemento vitorioso prosseguiu a marcha, depois de atravessar a periferia do óvulo, gastando pouco mais de 4 minutos para alcançar o seu núcleo. Ambas as forças, masculina e feminina, formavam agora uma só, convertendo-se ao meu olhar em um tenuíssimo foco de luz. O meu orientador, absolutamente entregue ao seu trabalho, tomou uma pequenina forma com a destra, mantendo-se no serviço de divisão da cromatina, cujas particularidades são ainda inacessíveis à minha compreensão, conservando a atitude do cirurgião seguro de si na técnica operatória. Em seguida, Alexandre ajustou a forma reduzida de Sigismundo, que se interpenetrava com o organismo perispirítico de Raquel sobre aquele microscópico globo de luz impregnado de vida, e observei que essa vida latente começou a movimentar-se. Havia decorrido precisamente 1/4 hora, a contar do instante em que o elemento ativo ganhara o núcleo do óvulo passivo. Depois de prolongada aplicação magnética, que era secundada pelo esforço dos espíritos construtores, Alexandre aproximou-se de mim e falou: pronto, está terminada a operação inicial de erupção. Que Deus nos proteja. Sentindo a admiração com que eu segui agora o processo da divisão celular, que se formava rapidamente a vesícula de germinação, o orientador acentuou: o organismo maternal fornecerá todo o alimento para a organização básica do aparelho físico, enquanto a forma reduzida de Sigismundo, como vigoroso modelo, atuará como ímã entre linalhas de ferro, dando forma consistente à sua futura manifestação no cenário da crosta. Eu estava boquiaberto diante do que me fora dado a observar, e sentindo que o fenômeno da redução perispiritual de Sigismundo era um fato espantoso aos meus olhos, acrescentou bondosamente o instrutor. Então, recapitulando, né? O instrutor Alexandre, com a sua acuidade profunda como espírito elevado, observa todos aqueles espermatozoides e identifica dentre esses milhões aquele mais capacitado para o projeto reencarnatório desta pessoa, que é o Sigismundo. A partir do momento, então, que ele identifica aquele espermatozoide, ele começa com impulsos vigorosos, fluídicos, magnéticos, colocar força naquele espermatozoide e dispara na frente dos outros. E, então, com essa força fluídica, ele chega mais rápido, funde com o óvulo, e naquele momento, então, o óvulo e o espermatozoide, formando o zigoto, começam os processos de mitose e assim sucessivamente. Ele diz ainda que, com esse óvulo já acoplado ali no ventre materno, o próprio perispírito de Sigismundo vai continuar o processo modelador, como orientador morfológico dessa próxima forma que nascerá. Então veja que interessante, né? Todo esse processo segue leis sublimes, leis complexas e leis, vamos dizer assim, regidas por forças superiores. O que significa dizer que as trevas não fazem reencarnação. Se vocês leem em algum lugar que as trevas estão fazendo reencarnação, isso é um tremendo erro doutrinário, tá certo? Porque há um complexo muito grande para que isso aconteça, e essas forças divinas
estão sempre acima de qualquer tentativa por parte das trevas para que haja esse fenômeno. Eles tentam, mas não conseguem. Tá certo? Isso é de ordem superior. E por isso que ninguém nasce para matar, ninguém nasce para roubar e assim sucessivamente. Agora vamos para a fase em que já os embriões começam a trabalhar. Então, após essa concepção, né, na união dos gametas formando o zigoto, a embriogênese seguirá as leis naturais biológicas e a influenciação magnética imposta pela matriz perispiritual do reencarnante. Isso a gente já comentou. Com o desenvolvimento do corpo fetal, o perispírito vai se ligando molécula a molécula por laços fluídicos, cujo processo se completa aos 7 anos de idade. Muita gente acha que espírito, né, fantasma, não tem corpo, né? É algo vaporoso, né? Muitas vezes um lençol, né? Mas é algo vaporoso e que não tem substância, não é matéria. E na verdade é matéria, sim. É matéria quintessenciada e é a matéria primordial formadora de todas as outras. Isso significa dizer que o nosso perispírito é constituído por um corpo. Um corpo que tem cérebro, que tem coração, que tem rim, que tem fígado e assim sucessivamente. Corre sangue na sua circulação. Então, o que define tudo isso, na verdade, é que no processo de crescimento, né, inicia-se um processo de ligação entre o perispírito que está ali se desenvolvendo com o feto que também está se desenvolvendo. E essa ligação é feita molécula a molécula, átomo a átomo. Cada molécula, cada átomo é ligado por um fio, por um laço, que a gente chama de laço fluídico. E que, como ele fala, termina aos 7 anos de idade. Na contrapartida, há um amortecimento e bloqueio da vida mental e memória do espírito reencarnante, cujo ápice se dá no nascimento. Então, esse processo gera no espírito reencarnante um apagão, um reset, né? Apaga-se a sua memória temporariamente e isso é proposital. Todavia, em alguns casos, há aqueles que, durante esse processo, ainda se lembram e continuam lúcidos, mas são muito poucos. E Chico Xavier nos fala isso no programa Pinga Fogo. Esses complexos todos são primitivos,
contribuindo com a vida e de nascimento sobre a vida e de fato de uma geração de brasileiro. Então, recapitulando, né? Ele diz que 99% da humanidade meio que dorme durante o processo embrionário fetal. Isso significa dizer que são raríssimos aqueles que coparticipam com uma certa lucidez durante esse processo. Isso porque, na verdade, esse período em que estamos sedados, em que estamos anestesiados, como é o termo que ele usa, é importante para apagar de nossa alma todas as nossas concupiscências, todas as nossas dificuldades, tudo aquilo que carregamos e que trazemos para, então, de alguma forma, ir nos melhorando. No primeiro momento é apagado, é resetado, para que então, a partir do momento do nascimento, como ele próprio fala, comece a haver o chamado período de recapitulação. Só que esse período de recapitulação agora é sobre nova injunção, é sobre nova forma, sobre novo aspecto didático, porque aí ainda uma família nos induzir através da educação, através dos exemplos, a ir mudando gradativamente aquilo que outrora conspicamos. Então, agora vamos para a fase de adaptação do reencarnante. Do zero aos seis meses, há a formação do eu, o autodescobrimento. A criança fica acordada, em média, 4 horas por dia. Isso significa que ela vive praticamente a vida espiritual, né? Se ela estava ali no plano espiritual e reencarna, é muito que justo, é muito que claro e óbvio que haja um período de adaptação onde esse maior período ela passe no plano espiritual. Todos nós já sabemos que quando dormimos há a chamada emancipação da alma. Isso é, o nosso perispírito se desprende do corpo e vamos então abrir o que estamos diante dos nossos olhos e ouvidos espirituais, que é o plano espiritual. Então a criança passa uma grande parte do tempo dormindo e a passa acordada uma média de 4 horas. Aí uma extensa e louca corrida para a formação das estruturas neurológicas. Quem esteve lá no EFEUBA e escutou a palestra do Dr. Alexandre Serafim, aquele neuropediatra, ele diz que até os 3 meses há uma formação vultuosa do aparelho do sistema nervoso e da formação dos neurônios. E que, muitas vezes, esse período acaba formando quase que 1/3 do tamanho do volume a qual um dia chegará o adulto. Então, veja, nessa fase de 0 a 6 meses, há uma formação gigantesca desse órgão chamado cérebro. Dos 6 meses até os 4 anos, há o reconhecimento do outro, desenvolvimento da memória a longo prazo e fim da multiplicação neuronal. Então, num primeiro momento, ela estava ali vivendo o seu eu interior, porque vivia o mundo espiritual na sua plenitude, e a partir do momento, então, ela passa agora a começar a reconhecer o meio externo. Começa a identificar valores que o meio nos oferece. Como nós crescemos? Como nós nos desenvolvemos? Nós crescemos e desenvolvemos com a pressão do externo para o interno, mas a modificação sempre vem de dentro para fora. Mas é necessário que haja essa pressão do meio exterior para que o interior se modifique através das suas transformações a quais o nosso eu é que comunica. Dos 4 aos 7 anos, há a vivência dos relacionamentos exteriores, desenvolvimento do equilíbrio químico-elétrico, sistemas orgânicos já estão completos. E outra coisa interessante é que há, a cada 7 anos, uma renovação praticamente total de todas as células do nosso corpo. Então, André Luiz nos fala que aos 7 anos, né, é então feita a total fixação do perispírito à matéria. A partir desse momento, então, a criança está já reencarnada totalmente. Pode-se dizer que ali já foi, está estabelecida a reencarnação. Então, obviamente, se ali já está estabelecida a reencarnação, ela começa a vivenciar todos os relacionamentos exteriores. E esses relacionamentos exteriores, muitas vezes, ele está muito ligado à
fisiologia química e elétrica do nosso cérebro. Nós sabemos que nós secretamos hormônios, né? Nossas glândulas hormonais estão sempre relacionadas às emoções. Então, a partir do momento em que a criança começa a vivenciar as emoções, né? Seja através do choro, através do nervosismo, enfim, ela começa também a ter um trabalho muito atuante da parte química e da parte elétrica do cérebro dela. E quais são os objetivos da reencarnação? Né? O primeiro objetivo é a aquisição de valores morais e intelectuais. É o primeiro de todos. É o genérico, né? Porque genericamente falando, todos nós precisamos nos desenvolver. Todos nós precisamos crescer, todos nós estamos aqui para trabalhar como espíritos de evolução. Quando Jesus dizia sede perfeitos como o Pai Celestial é, estava ele ali pedindo para que nós, através das sucessivas reencarnações, vamos trabalhando o nosso eu interior, nos melhorando a cada momento para atingir um estado de perfeição. Ele não disse quando e nem como, mas disse que deveríamos atingir esse estado de perfeição. Ora, esse estado de perfeição não se atinge apenas em uma reencarnação, não é verdade? Então, a reencarnação tem como principal motriz o quê? O desenvolvimento das aquisições e os valores morais e intelectuais. Num segundo momento, o objetivo da reencarnação é a expiação a resgatar e também as provas a superar. Ora, se somos espíritos jornadores do tempo, se já tivemos lá no passado inúmeras reencarnações, será que fomos sempre bonzinhos como somos hoje? Pisamos muito na bola, não é verdade? E por causa disso, então, trazemos na nossa herança reencarnatória expiações. E as provas, todos nós temos que passar porque estamos em processo evolutivo. A expiação é aquilo que inevitavelmente temos que resgatar. Não há como, né? É algo que é obrigatório. Já a prova faz parte do nosso processo seletivo de escolhas. Podemos escolher provar isso ou aquilo. Então, as provas estão sempre atreladas ao processo de crescimento, determinante pelo livre-arbítrio. Já as expiações já não estão determinantes pelo livre-arbítrio, mas estão determinantes pelo quê? Pela lei de ação e reação. Tá? É bem diferente. Tá? Uma coisa é você decidir o que vai fazer, e outra coisa é você resgatar pelo que você decidiu outrora. Então, veja que são medidas muito diferentes. Então, na medida que vamos construindo a nossa relação espiritual, vamos aprendendo a melhor escolhas das provas. Vamos nos provando de maneira que podemos suportar de forma gradativa, de forma equilibrada. E terminando com a depuração total moral dos seres perfeitos. Quanto tempo vai levar isso? Dizem que a distância entre o animal e o homem é a distância entre o homem e o anjo. E aí, vai demorar? Um pouquinho, né? Um pocão. Mas o importante é que temos a vida eterna ao nosso favor, né? Apesar de termos a vida eterna ao nosso favor, como diz, o tempo urge, no sentido que o momento é o agora, é o já. Esse é o momento de procurarmos nos modificar, esse é o momento de procurar fazer o máximo possível para que na próxima oportunidade a carga seja menor. Então, muitas vezes, deixa para depois, né? Eu tenho tempo para fazer isso, né? Nunca se sabe o tempo que é para fazer isso. Então, por isso, vamos procurar o agora para fazer o mais rápido possível, porque o presente é determinante para o futuro. Então, aqui nós temos o gráfico das experiências adquiridas e o tempo em anos. E aí, o que que acontece? Esses dois vetores é para todos eles iguais, né? Todos nós temos experiências adquiridas e todos nós temos um tempo em anos, que está relacionado ao nosso projeto reencarnatório.
se eu vou reencarnar 40 anos, se eu vou viver 30 anos, se eu vou viver 80, e assim sucessivamente. Né? E aí, o que que acontece? Né? Nascemos naquela célula familiar onde a convivência é forçada a afetos e desafetos. E muitas vezes tem pessoas cuja família, para ele, é um peso, no sentido que é muito difícil o relacionamento familiar, é muito difícil a convivência com esse ou com aquele, com o cônjuge ou com o filho, enfim. Então, não é o acaso que essa dificuldade se mostra presente. Essa dificuldade, ela está plenamente prevista no chamado projeto reencarnatório, onde é justamente essa dificuldade, é esse problema, esse âmbito familiar a ser solucionado, que justamente vai fazer com que as experiências adquiridas ocorram de forma mais substancial. Obviamente que essas experiências dependem de um tempo, não é verdade? E por isso, então, é muito importante a chamada paciência, a chamada tolerância e a convivência, que ela é forçada, né? O seio familiar é sempre uma convivência forçada. Além do seio familiar ser, muitas vezes, complicado, há ainda o quê? As dificuldades do mundo exterior. Então, lá no nosso projeto reencarnatório está previsto, por exemplo, o nascimento no âmbito de uma favela, onde há dificuldades de higiene, onde há dificuldades de saneamento, onde há violências, onde há muitas dificuldades, a quais fazem uma pressão externa para o seio familiar e internamente a cada um, um membro da família. E é justamente essa pressão do meio externo, juntamente com o meio familiar, também está previsto dentro do projeto reencarnatório, para que a cada criatura ali daquele seio consiga, de alguma forma, se sobressair a toda essa pressão a qual o mundo expõe. E, na verdade, por isso que Jesus dizia que o espírito é cheio de dor e a carne é fraca. A carne é fraca porque nós temos dor, nós temos fome, nós temos dificuldades, nós temos muitos problemas. E esses problemas de ordem material pressionam o lado espiritual para que, em muitas ocasiões, façamos escolhas, e muitas vezes escolhas errôneas, escolhas rápidas, escolhas sobre a pressão na qual estamos vivendo. E quanto mais nós temos consciência dessa problemática, quanto mais temos paciência e tolerância, principalmente nas escolhas, mais fácil será as nossas, a vivência com esses problemas. E por isso também que o ditado popular fala que a noite é uma boa conselheira. Porque a noite, então, quando dormimos, nosso corpo repousa, nosso espírito vai para o plano espiritual e muitas vezes vamos ouvir bons conselhos por parte da espiritualidade, vamos ter novas ideias, vamos vivenciar uma solução de um problema. E tudo isso vai gerando novas experiências e rememorização das antigas. Isso é um fato muito importante também, porque todos nós não perdemos nenhuma experiência adquirida. Se estiver passando uma formiga agora aqui no chão, eu não estou prestando atenção. Mas o meu perispírito está captando isso, e isso estará armazenado no seu HD, né, no seu armazenador. Em algum momento da minha vida, seja espiritual ou numa próxima reencarnação, eu posso acessar essa informação, a qual será muito útil neste ou naquele caso. Isso significa dizer que todos os livros que a gente lê, todas as músicas que a gente escuta, todas as paisagens que a gente já viveu, tudo isso ficou gravado de uma forma indelével na nossa mente. Alguém aqui já teve o que chama-se déjà vu? O que é o déjà vu? O déjà vu é você relembrar algo que aparentemente você nunca viu, mas aquilo é tão claro para você, aquilo é tão óbvio. É como se você já tivesse vivido isso. Mas então, onde está essa experiência de vivência? Está acumulada no nosso perispírito. Então, todas as nossas vivências, tudo que é falado, gente, as fofocas, tudo que é falado, tudo é registrado no nosso perispírito. Portanto, muito cuidado no falar. E agora essa vivência, muito legal. Anos eu adquiri a idade da razão. Em 1977,
Eu fui por primeira vez a Paris, à instância de uma querida amiga. Tendo ido a Portugal e a Espanha, que estavam respectivamente sob os talentes totalitaristas de Salazar e de Franco. Em Portugal realizou uma série de conferências em subterrâneos, porque era proibida a doutrina espírita, como muito bem disse o nosso professor, não apenas proibida, perseguida terrivelmente. E eu conferi uma série de palestras para grupos entre 11 horas da noite e 2 da madrugada, para nos chamar a atenção. Depois fui à Espanha, repetiu-se a mesma façanha, pedali a experiência de uma amiga de um salto em Paris, para conhecer, sendo hóspede de um casal amigo que representava a Petrobras junto ao governo da França na época. A primeira noite para mim em Paris foi profundamente tormentosa. Não consegui conciliar o sono, embora fosse agosto. Eu atribuí que fosse a temperatura desagradável do verão. No dia seguinte, eu pedi aos meus anfitriões que me permitissem caminhar um pouco. E a minha amiga disse: não se vai perder em Paris, ainda mais logo em Paris. Perder-se em Paris será uma honra, já imaginou? Eu estou perdido em Paris. É uma maravilha. É muito ruim se perder, já cai na Caguá. Mas em Paris não há problema. Ela sorriu e disse: eu fico tranquila, eu vou levar o meu telefone. E se eu tiver dificuldade de voltar, eu telefono de qualquer lugar e digo a rua em que estou. Mas o que eu queria era caminhar. Aquela aflição interna, aquele desassossego. Comecei a andar, desci uma escadaria qualquer, peguei um metrô qualquer, e quando estava no metrô, eu disse: meu Deus, o que está acontecendo comigo? Um impulso estranho toma conta de mim. Eu sou uma pessoa mais ou menos normal, aliás, dizem que eu sou até paranormal. Então, para onde eu vou? E fiquei. O metrô levou numa estação terminal. Parou, eu saltei com todo mundo. Subi à superfície. E vi vários ônibus, alguns dos quais é escrito Versailles. A tradição de Versailles já me era conhecida, é óbvio. Eu já era um adulto. Entrei no ônibus e conectávamos os bosques da cercania de Versailles. Aquela mesma força imperiosa me foi a saltar. Eu saltei e reconheci o lugar. Reconheci o bosque e uma pequena estrada real de pedras irregulares. Aquele mesmo impulso fez-me acompanhar a estrada real. E subitamente, diante dos meus olhos, o monastério que deveria ter sido construído um pouco depois da Idade Média, apareceu-me facilmente. Eu sempre tive uma profunda inclinação religiosa, como muito bem anuncia o irmão Miguel de Jesus Sardano. Aquilo me cativou e eu comecei a sentir uma mudança de personalidade interna. Sou normalmente alegre sem fazer uma autobiografia, sou jovial, adoro a vida. Naquele momento eu comecei a sentir o temperamento mudar-se, uma melancolia profunda, uma certa irritabilidade, um desconforto moral. Eu digo: meu Deus, mas estou aqui porque quero. Aquilo foi tomando vulto e eu me acerquei na porta do monastério. Bati uma aldraba, abriu-se o postigo, e então o rosto suave de uma monja francesa perguntou o que era. E quando eu me dei conta, eu estava falando francês. Eu disse: eu desejo visitar o convento. E eu disse: meu Deus, permite ver. Porque eu falei, mas não sabe o que eu falei. Ela disse: mas hoje não é permitido. É segunda-feira. E os movimentos públicos da França estão em limpeza, embora a nossa casa não seja pública, não é permitida a visita de estranhos. Como autoridade que não é peculiar, disse para ela: por favor, chame a Madre Mestra. Ela me deu surpresa. Abriu a porta e entrei no palatório. Minutos depois chegou uma senhora de 50 anos aproximadamente. E disse: Madre, eu sou estrangeiro e estou visitando Paris. Eu desejava visitar também o monastério. E ela me disse: mas não tem nada de especial. É o convento de monjas enclausuradas. E homens aqui não são bem-vindos. Só o confessor. Ela foi bastante sutil. Eu disse: mas eu necessito de visitar o convento. Para quê? Porque eu sou o fundador da ordem. Eu digo: meu Deus, o que aconteceu? Ela olhou para mim
juntou as mãos no inteiro e disse assim: ah, o fundador da ordem, o sim senhora, só que ele morreu há mais de 300 anos. Isso é claro, eu lembro. O convento foi fundado em 1625, durante a vigência do terceiro período da guerra franco-austríaca. E nessa oportunidade, eu estava reencarnado. Eu notei o choque da monja, mas eu estava mais assustado do que ela, porque eu estava falando o que eu não sabia, o que eu não entendia, e tampouco eu podia dizer, mas o que eu estou fazendo aqui? Ela vai chamar a polícia. E se eu tenho medo de polícia brasileira, imagine de polícia francesa. Ela disse: meu filho, você não está passando bem. Você está onde? Quer dar o endereço para que o telefone pode me mandar buscar? Eu disse: não, senhora, eu estou perfeitamente normal. Eu sou fulano de tal, o fundador. Ela disse: como o senhor sabe o nome do fundador? Leu em algum documento? Disse: mas eu sou ele. Eu desejo que a senhora chame a madre, a abadesa. Ela ficou assustada, saiu, e depois chegou uma senhora veneranda. Deixa sentando, já sorri, vê o sorriso de quem fala, coitadinho. Deixa que tem muito cuidado com ele. Sim, meu filho, seja breve. Eu disse: madre, eu desejo visitar o convento. Ela disse: mas é proibido. Porque para visitar o convento, você terá que passar na clausura. E somente o nosso professor do sexo masculino é que a pode vadiar. Ele disse: mas eu quero ver o quarto onde eu morri. Ela disse: e você é quem? Eu sou o importante quem? Eu sou o fundador da ordem. Ela disse: vá para casa, meu filho. Eu disse: madre, eu vou visitar o quarto onde eu morri. Eu me lembro. Eu me lembro que há uma pedra. E tem a tradição dessa. Que essa pedra foi desgastada pela beatitude do homem. De tanto ajoelhar-se, ele teria gasto a pedra. Há uma Madonna à parede, que foi queimada por uma bela cesta. Ela disse: onde o senhor viu isso? Eu não vi o lugar de outro, eu me lembro. Que gostaria de voltar à minha cela. Ela disse: mas é impossível. Eu disse: não é. Porque eu poderei contornar o altar central. Há uma porta esquerda que eu saio no corredor. Ela disse: mas quem te contou? Eu disse: madre, eu me lembro. Ela disse: então, venha mostrar-nos. Eu levantei-me, mudei completamente o meu tipo de temperamento. Comecei a andar. E atrás me vieram a abadesa, a madre superiora e a porteira. Eu olhei para trás e meio normal, meio paranormal, ou meio qualquer coisa. Eu comecei a rir, disse: meu Deus, como antigamente. Há três atrás do professor. E fomos. Eu encontrei a porta, saímos do corredor, eu cheguei à cela, como filho, e disse: madre, eu morri. Não enxerga que eu estava ali. Ela pegou pela mão e disse: agora você vai me contar essa história direito. Eu me levou a uma sala e conversamos. Era mais ou menos entre 10:30 e 11 horas da manhã. E conversamos. Ela me convidou para almoçar. E eu almocei a deliciosa comida de Freira. E conversamos. E ela me convidou para lanchar. E lanchamos. E ela me mandou levar a Paris, que já era tarde. E a família estava preocupada. Eu me falei da reencarnação, eu me falei da era nova, que havia começado em Paris, fazia um pouco mais de um século e 10 anos. Eu me falei da proposta espírita, da restauração do cristianismo, da imortalidade da alma, da sua comunicabilidade, da volta. Esta não é a nossa primeira experiência carnal. Aqui estamos repetindo os nossos labores, nos quais fracassamos ontem. Ela pediu-me para voltar. Eu levei no Evangelho segundo o Espiritismo, no livro dos Espíritos, fiquemos amigos. Quando eu me despedi, 4 dias depois, ela me segurou as mãos e me disse: que pena, é tarde demais para mim para adotar essa filosofia. Eu tenho 62 anos. Eu gostaria de adotar esse pensamento filosófico, de retirar o meu hábito. Eu lhe disse: não, madre, se a senhora tirar o hábito e ficar espírita,
será uma espírita mais. Mas se a senhora ficar espírita por hábito, será a única espírita freira da humanidade. Então é mais vantagem. Fiquemos amigos, correspondemos-nos. Quando ela esteve em Bruxelas, eu a visitei, porque periodicamente as abadeças são transferidas por motivos teológicos. E acompanhei-a praticamente até a morte. E sempre quando tenho tido oportunidade, eu retorno ao monastério. Digamos que é uma expressão saudosista. E tenho que entender aquele antigo amor à França. Mas essa era uma memória de 1625 a 1634, aonde estava a Marselhesa, que é de volta de 1789. Portanto, mais de 150 anos depois, iria identificar mais tarde, ao visitar outro departamento de Paris. Então, eu quis fechar com esse vídeo, porque na verdade aí é um arremate, né? Ao vivo e a cores de uma situação de déjà vu, mais do que isso, né? Ele retornou na sua feição antiga como confessor, assumindo uma nova postura mental, até a língua que ele não falava passou a falar. Isso para mostrar para todos nós que somos seres reencarnantes, que trazemos uma bagagem muito grande em nossas vidas e temos todas elas, vamos dizer assim, ali acopladas no nosso perispírito, em que determinados momentos a gente consegue se lembrar. E para terminar, como é o nosso Dia das Mães, né, esse fim de semana, eu peguei essa mensagem que foi do Dr. André Luiz, né, que esteve lá no nosso EFEUBA. Ele recebeu ontem essa mensagem e pediu para mim ler aqui para vocês. Neste mês que se consagra o amor materno, aproveitem a inspiração divina para incorporar esse sentimento mais nobre e próximo de Deus, mais verdadeiro que Jesus nos ensinou, o amor incondicional. Que o amor materno contagie cada coração, o amor desinteressado, o amor liberto, o amor que apenas quer bem, sem nada em troca, o amor sem retorno, a felicidade simplesmente amar. Esse amor, meus queridos, é o amor da salvação de todos nós. O amor que salvará essa humanidade, ainda tão sofrida e tão perturbada. O amor materno é o amor que cada um de nós deve sentir pelo outro. Não existiria, né, reencarnação se não houvesse as mães, não é verdade? Então as mães é a nossa porta de entrada para a reencarnação. Feliz Dia das Mães e que Deus nos abençoe agora e sempre. Que assim seja, graças a Deus.